Seja muito bem-vinda a mais um programa Conversa de Mulheres nesta tarde. É verdade, é sempre um prazer estar aqui, a estarmos juntas, estarmos junto consigo também e falarmos sobre temas sempre tão importantes e atuais. E hoje temos aqui um tema assim mais quente, assim, mais Polémico, vamos assim dizer. A da sexualidade da mulher. É verdade, vamos conhecer a Ana Rubalo, criadora da página Marafada do Amor Próprio, uh, trabalha como coach de relacionamentos, como terapeuta de desenvolvimento pessoal e vem-nos falar aqui um bocadinho sobre este tema. Portanto, convidamo-lo desde já a assistir até ao fim. Mas hoje... Pois, exato. Eu temos é outro... um dia especial. Dia Nacional de Prevenção do Cancro da Mama. É um dia onde acontecem tantas ações de sensibilização, de informação sobre a doença e nós não poderíamos uh, também de o fazer, deixar de o fazer aqui ah, no programa, não é? Nunca é. deixamos passar nada em branco. Ainda por cima, quando este, uh, esta doença, este cancro em especial, em específico, é mesmo um assunto que é só de mulheres. Exatamente. Não é? Porque... Nós gostaríamos de ter tido aqui alguém para falar sobre isso. Ah. Há uns dias tivemos aqui uh, uma doutora que não nos veio falar sobre prevenção de cancro da mama, mas veio-nos falar sobre a prevenção de cancro de pele. Com certeza ainda vamos falar sobre este tema, mas queríamos só deixar aqui uh, um. Na realidade, eu acho que é uma palavra de esperança. Porquê? Porque uma eco ou uma mamografia é suficiente para detectar esta doença. E tem 95% de hipóteses, 95% de hipóteses de bom prognóstico se detectado numa fase inicial. Daí então a importância da prevenção, de ir uh, com regularidade ao seu médico, de partir uh, de X idade, uh, fazer aqui os exames todos. Uh, e como nos disse a doutora Patrícia, que veio cá a uh, falar há uns dias, como eu disse, sobre o cancro da pele, quanto mais cedo for, melhor. Portanto, aqui os 95% eu acho que eram boas notícias, Cláudia, não, não te parece? Sim, sim, sim. Sim, pronto. E vamos acreditar, estamos sempre nos 95%, não nos outros 5, pronto. Uh, se por acaso para si que, sei lá, nos esteja a ver e já passou por esta situação, saber também que desejamos rápidas melhoras e que corra tudo bem. Mas hoje é o dia de pensar em prevenir, aproveite, há rastreios às vezes gratuitos e tudo assim, portanto, aproveite essas ações. Esperança. Exatamente. Então, por isso hoje temos, espera, Cláudia, para explicar sim, sim. o nosso outfit de hoje, que foi tão bem pensado. Foi, foi feito. Cor-de Rosa, não é? O mês o mês Cor-de-Rosa, Outubro, o mês Cor-de-Rosa e aqui a Esperança. A esperança. Viram? Um Olha. Se é que nós juntas somos sempre melhores porque concortamos. Brocos também ajuda a ter uma alimentação saudável, sim. Para isso para doenças. Exatamente. <laughs> Pronto, é isso tudo. Antes de começarmos a conversa com a nossa convidada, só relembrar as nossas redes sociais porque são muito importantes. É lá que encontra toda a informação das nossas convidadas. Tem muito conteúdo e através das redes sociais você pode deixar o seu comentário, a partilha e também a sua sugestão de temas e convidadas. Facebook, Conversa de Mulheres e o Instagram, Conversa Ponto Mulheres. E através do YouTube, canal Coreagos TV. Playlist Conversa de Mulheres, programas completos, acede a sede programas completos para que não perca nada, possa rever e, claro, partilhar o programa completo de programas muito interessantes. É verdade, de tão variados temas, desde aqueles temas mais práticos que eu acho que sempre as pessoas gostam, não é? De ver aquela. Às vezes se calhar não se lembra, olha, aquela receita vai lá ao, ao programa, procura, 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 está lá a receita, o exercício para fazer. Ai, limão. Olha, era. foi uma grande ideia. E estava bem bom. Eram bem bons e são muito fáceis era de fazer. Esse Esses não muffins não. de mirtilos, acho que, eram só, acho que a receita era só essa. Era só. Era só, sim, muito maravilhosa. Ou oh, também tivemos uma torta com, também com, agora porque me lembraste essa, lembrei-me da outra com aquele glacê, ou como é que se chama? É de, de limão. limão. Que é um bocado idêntico. Somos muito bem tratadas. Somos, somos muito bem tratadas por si, mas também já sabe que ao ver a playlist pode ver tudo isto. Também estes temas importantes uh, com médicos uh, que nos dão aqui muitas dicas, não é? muitas estratégias. Claro que depois tem que ver o seu caso pessoal uh, com a pessoa em questão, não é? Aqui só damos dicas gerais. Não, só dicas gerais. Pronto. Está feito? Está feito. Vamos ao separador? Vamos. Vamos passar ao separador. E já voltamos. E já cá estamos e a nossa convidada também aqui pronta para conversar. É verdade, vamos dar as boas-vindas aqui à Ana Robalo, a criadora da página Marafada do Amor Próprio. Obrigada. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Propôs a tratar deste tema polémico e quente. <laughs> Banalização da sexualidade da mulher. É? <laughs> tem que ser. Temos Gosta que falar... de agitação na vida, não né? Muito. Muito, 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 muito. <laughs> Mas também tem que ser. Temos falado falar claro de coisas que também que, claro que, que sejam agitadas, porque nós mulheres também somos intensas e agitadas e precisamos também de partilhar mais é verdade, coisas. verdade, desde pequenas. Exatamente. Uma coisa. Exatamente. Há, há, há mulheres que são mais calminhas, não Cada uma da sua maneira, mas todas nós temos, temos uma agitação. Não, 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 eu não estou a falar de mim. Não vamos nunca. É assim. nunca. Entre mim e a Ruth. Cada uma com a sua agitação, o seu Sim, nível. Exatamente. Olha, vamos só aqui dizer a verdade dos factos, porque as pessoas merecem a verdade que é. Eu posso até parecer, eu não sei o que é que as pessoas na realidade acham, porque eu acho que quem nos vê aqui todos os dias. Ah, somos já, bem comportadas, equilibradas. Não, não, equilibradas. Mas já percebeu. <risos> <risos> Mais ou menos. Mas eu acho que as pessoas já perceberam. Mas eu acho que nós, ambas as duas, perdoem-me a redundância, somos agitadas, mas em coisas diferentes e de maneiras muito uhum. diferentes. Portanto, eu não considero que nenhuma das duas beleza. seja calma. Não considero nenhuma das duas calmas. Ai, eu sou ah, <risos> Finges, finges. <risos> e mal às vezes. Sua. Bem. É mas, ah, isto para dizer, a ver? E, mas isto para dizer que às vezes realmente há, há, há meninas, não é? Meninas que depois se tornam mulheres, que são calmas e que foram assim aquelas já tivemos aqui convidadas, que gostavam de ficar no seu quarto, a ler, a desenhar, a pintar, sossegadas eu não me lembro de ser essa pessoa, não é? Pronto. E como é que era a Ana? Igual. Aninha, pequenina. Não. Eu falava muito. Pois. O que não se nota agora na vida adulta. Não nada, se nota, não se nada, nota. Nada. Já chegou aqui e falou imenso. Completamente. Um, mas há uma diferença. Eu falava muito, eu não falava demais. Ah, pronto. Isso é que é uma diferença gigantesca. Agora fala... considera que fala demais? Não, não, agora falo muito. Falar ah. demais é quando nós somos inconvenientes. Ah. E não sabemos ler o ambiente, não percebemos. O que é que está à nossa volta? Não sabemos ler a energia. Então, quando é que falava demais antes? Eu nunca falei demais. Ah, okay. Eu falo é muito. muito porque o falar muito uh, mostra mostrava-me falar de mim que eu queria partilhar. Eu cada vez falo menos demais. Entendeu o que eu disse? <laughs> então, porque eu acho que eu sou essa pessoa. Pois, eu, eu já pessoas, não. Fiquei chegando, vou tentar, isto agora a idade já permite alguma certa é verdade. sabedoria. Gostaria de mais, mas ainda... Mas vou falando cada vez menos demais. mais. Não, eu, eu falo, sempre falei muito, de mais é que não. Porque a inconveniência não faz parte de quem uh, tem uma doença que eu tenho. Eu estou a brincar, isto não é doença. Mas é assim, que é o excesso de empatia. A injustiça é uma coisa que me faz muita confusão, muita impressão. Uh, as outras pessoas estarem a passar por situações que eu, na minha mente, são humilhantes, eu parece que estou ali a sofrer com elas. Sim. Então, para quem uh, não gosta de ver certas coisas como eu, ser inconveniente não é bom. Porque penso sempre, se eu disser isto, Ai, a pessoa vai ficar tão mal. Sabe o que é não ler o ambiente? É ir-me lá pôr no meio e depois o foco passa a ser eu. Às vezes, às vezes, às vezes, eu isso não é digo bom. Nada. Às vezes isso é bom, outras vezes isso esconde uma falta enorme. Ah, eu sempre, oh, sempre meu Deus. é aquela <laughs> medo. vamos lá, Ana, como é que era em pequena? Falava, falava, não demais. Não, o que eram falava muito. as coisas que. Falava sobre o quê? Tudo. Não, não, tudo. Queria partilhar tudo. Há uma coisa que é muito interessante, ainda no outro dia os meus irmãos estivemos a falar sobre isso, que era um, nós crescemos numa aldeia, que agora acho que já é a cidade, que é o Algojo, no Algarve. Ah, gosto. E... É e uh, nós éramos três a minha infância foi foi muito muito boa graças aos Uma meus a praia irmãos. quase ali era a praia de, da falésia em Albufeira oh, que no verão os meus pais levavam-nos sempre sempre o, o meu pai porque a minha mãe como trabalhava uh, nos hotéis então ao fim de semana no Algarve quem é que tem férias num hotel não, ninguém e então o meu pai levava-nos sempre uh, e nós tive, estávamos a falar sobre isso nós estávamos a dizer nós na nossa infância não tínhamos muito dinheiro não tínhamos muitos luxos, mas nós tínhamos brincadeiras. Nós éramos felizes, nós éramos e contentes. Fazem sentir ainda hoje, porque depois a partilhar com, com os meus irmãos e hoje olharmos para nós em adultos, cada um tem a sua vida, cada um até mas vivemos longe uns dos outros, mas é engraçado ver como é que a nossa infância moldou-nos até hoje. E não foram só as partes boas, não foram só as partes divertidas, as partes mais também tiveram muita muito peso também em nós e transmite também na nossa vida adulta. Daí eu estar aqui e ter criado também esse projeto muito bem e então e o seu percurso académico o que é que fez aqui uh, na escola o que, é que eram o que estudei... é que tu imaginava fazer e o que é que fez estudei na... até o 12º ano sempre a passar acreditando erradamente porque estuda tens que ir para a universidade e é essa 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 a vida que tu vais ser feliz e que tu vais ter e eu lembro-me que eu era nós éramos assim um e carne eu e a Marisa e todo na nossa a Marisa turma... é a sua irmã não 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 era uma amiga minha na ah. escola nós todos tinham a nossa turma toda todos sabiam o que é queriam fazer por onde é que iam qual era o curso nós éramos as únicas que tipo ok nós vamos para a universidade mas não é bem isto que nós queremos então eu passei lá dois anos ela nem um ano ficou e foi para fazer o quê não fui trabalhar porque eu não eu... tinha eu não desisti eu parei quando foi necessário. continuar na universidade é que isso é que era desistir de mim eu não estava lá a fazer nada eu estava lá, era... já viste aqui com a Ana, tudo o que tu podes dizer, pode Há ali uma pode maneira disserar, de contornar, de... Não há sim, como sim. tu dizer sem... Que... Na altura foi muito difícil, os meus pais não aceitaram. Ana, só, o que é que estava a estudar? Português e Inglês, Línguas e Literaturas. Uhum. Porque eu, eu, eu gosto muito de falar inglês, sou mesmo algarve, ouço, dava jeito, é? sou fluente, tudo certo. E acreditava que o meu percurso ia passar por ali. Uhum. Tinha que ser Línguas, Tradutora e tudo mais. Só que, no primeiro ano... Uh, eu percebi isto, não é para mim, mas é a ideia de é desiludir os meus pais e agora ir embora. Outra, eu estava a estar em Lisboa, os meus pais estavam no Algarve, o dinheiro, tudo. Aquilo foi difícil não, para assim, mim, não ir embora não. também não foi fácil sim. para mim. Só que, é lá está, eu não acredito, e isso é mesmo desde miúda, para que fazer as coisas que tu não estás feliz? Ana, mas disse aqui uma, uma coisa que eu acho que é, uh, brinquei consigo, não é? Já percebi que posso brincar consigo, ah, estamos à vontade. Mas não há vontadinha calma. <laughs> Se não. Mas disse uma coisa aqui que foi muito interessante. Na realidade, considera que não desistiu de desistir não. seria continuar numa coisa que não a fazia feliz e que já sabia que não era o seu percurso. Exatamente. É que talvez seja já aqui um grande ensinamento para muitas pessoas. Completamente. Na altura eu não tinha era a noção deste conceito, assim, Sim. tão vivo e tão simples. Hoje está a explicar uma decisão que tomou e que para si lhe fez muito sentido. Foi a única. Toda a gente estás a, a errar, toda a gente isto os meus pais, os meus irmãos, as Sim, pessoas que, que, que criticavam na sua capacidade. Mas as minhas, as nossas, mas é aí que está. As nossas capacidades, principalmente quando nós somos crianças, não são exploradas. Nós somos guiados, nós somos mandados, mas nós, a nossa criatividade não é explorada. Eu já era criativa desde criança. E não estou a falar de desenho, não estou a falar de artes, não é isso. A minha comunicação era extremamente criativa. As minhas brincadeiras, a minha forma de estar na vida, e eu notava isso. Mas como não era uma coisa que, que os meus pais estivessem habituados a ver, era demais. O mandar calar a boca, para quieta. A... Ah, então afinal alguém achava que falava demais. Não, Anny... falar muito. O Falar muito. Porque imagino, por exemplo, uma criança ativa e intensa, a criança quer atividades, a criança não quer. Para mim eu tinha imensas dificuldades em fazer isso, estar quietinha. Sim, sim. Estar assim, quietinha, Eu comportadinha. Exatamente, não se preocupe. E, a, nossa, e a, a geração dos meus pais, o correto era: vamos sair, quietinhos, direitinhos. Direitinhos, toda a gente volta sem nóduas para casa. Ninguém se mexe, em semestre, porque foi isso que ensinaram aos meus pais. Era isso que eles estavam a ensinar, a tentar ensinar aos filhos. Não dá resultado, porque as, as crianças não somos robôs, nem somos as, as, os desejos e as ilusões que os pais têm. Quando engravidam, o meu filho vai ser isto, a minha filha vai ser aquilo. Porque eu costumo dizer isto aos meus clientes: os filhos não vieram, não vieram para vos fazer felizes. Os filhos vieram para vos ensinar como é que vocês podem ser felizes. Para ensinar a ser feliz. Muito bem. Então, conte-nos: portanto, saiu da escola, foi trabalhar. Exatamente. E, e como é que surge aqui o seu percurso e o seu projeto e tudo isto? O meu, uh, fui trabalhar, namorei, uh, ah, muito, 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 apaixonei-me horrores, imensos, foi uma coisa linda e maravilhosa, até ter conhecido o amor, mas o, o amor, ok, o meu primeiro namorado foi amor, mas é aquele amor, aquela paixão, aquela coisa toda, mas o primeiro amor, aquele sólido, aquele, já vais viajar de avião, já, já, os teus pais já conhecem, foi aos 23 anos. Só que a ideia que eu tinha do amor era tão errada, tão errada que aquilo virou uma dependência. Eu já aqui não posso. Claudia, antes, antes aqui da de, de, de Ana continuar esta história, é engraçado um, que há muitas histórias de vida que têm sempre aqui a parte dos relacionamentos, pelo menos. Já vamos ver se este foi um amor ou um desamor, não é? Vamos ver. Mas que tem aqui esta parte dos relacionamentos. É verdade, não é? Sabe então, porquê? Tudo na vida é um relacionamento. É verdade, connosco e com os outros. Tudo. É como eu estava a partilhar, mas também resumidamente, tornou-se uma dependência. Ele deixou-me, porque ele disse-me: Tu já não fazes nada assim, tu não és a mulher que eu te conheci. Ele conheceu-me expansiva, ele conheceu-me independente, ele conheceu-me tra trabalhando e divertindo com as minhas amigas, com, com o meu ambiente, e de repente, não posso sair mais sem ele, não quero, as minhas folgas têm que ser passadas com ele seja ele a trabalhar ou o que ele estiver a fazer, tem que ser comigo. Isto é, estar a colocar na carga da outra pessoa um part-time, não, full-time, em que a outra pessoa tem que corresponder às ilusões que eu criei na minha cabeça. Resultado, uh, 2009 torna-se o pior ano da minha vida, Olha, que hoje é o melhor. Contando-lhe, porque eu acho que tem, se não quiser não respondo, mas acho que tem à vontade para responder isso, porque é que há esta mudança tão drástica em si, Uh, que era uma pessoa autónoma, como já percebemos, que é uma pessoa que uh, decidiu contra todos abandonar uma coisa que não a preenchia, a faculdade. Como é que esta pessoa tão expansiva, tão comunicativa, tão dona do seu nariz, se torna numa pessoa dependente? Eu não fui ensinada que uma mulher não precisa ter um homem uh, uh, com ela ao lado dela para ser feliz. Eu não fui ensinada que a mulher Uh, primeiro tem que gostar muito dela própria e só assim é que ela vai atrair um relacionamento saudável. Eu não fui ensinada que na vida o casamento não é o mais importante. Aprender a relacionar-se com alguém da melhor forma e da forma saudável, isso é que é o mais importante. Então eu seguia linhas que eu acreditava que eram certas. Portanto, o que eu acreditava era que só ia ser completa se tivesse uma pessoa. E para ser completa, isso implicava que tinha que estar ali a full time, 24 de 24 E Ele com aquela disponível pessoa. para mim também, não era só eu para ele, ele disponível para mim. Não há ninguém no mundo que consiga isto. Não, claro que não. Não e há ninguém no mundo. Toda a gente precisa do seu espaço e toda a gente precisa de fazer as suas coisas, por mais em comuns que duas pessoas sejam, há de haver sempre espaços que não são comuns, não é? E qual? Não, nem nós muitas vezes estamos disponíveis para nós. Porque aqueles dias em que nós acordamos sem a mínima vontade de fazer alguma coisa e temos que resolver certas questões que estão aqui sempre a martelar e nós vamos deixando para amanhã e elas escondem-se baixo do tapete quando vamos dar conta já são um monte, nem nós temos disponibilidade todos os dias para nós. Imagina outra pessoa que não cresceu com a nossa cabeça, não tem a nossa forma de sentir, não é eu. Então, graças a Deus, e é mesmo, Ele deixou-me. Só que o facto de ele deixar-me não quer dizer que eu o tenha deixado. ele deixou deixado. até de uma... Apesar de ser difícil, ele deixou de Se foi assim que ele falou consigo, como disse, foi, foi uma maneira muito respeitosa e muito correta de lhe dizer Olha, não consigo mais eu viver... Eu é que não via nada disso. Não, eu não consigo mais viver isto porque, pronto, esta pessoa, a pessoa por quem eu me apaixonei na realidade agora não está aqui. Não, eu é que não via nada disso. Então por isso é que ele ter-me deixado não significa que eu o tenha deixado. Corri atrás... Ah, eu humilhei-me, hum, pedia, pedinchava, hum, e isto só fazia com que ele se afastasse mais. E eu não compreendi isto, porque o meu cérebro estava preso à nossa relação inicial, aquela que ele me estava a dizer. Eu gostava de ti como tu eras no início, aquela independência, aquelas brincadeiras, aquela liberdade. E, e eu também isso se calhar na sua cabeça fez pensar que afinal era possível. Uh, se calhar eu ainda consigo voltar a ser aquela pessoa para ele voltar a gostar de mim. Lá, vivendo no passado. E eu acreditando que, tipo, não, se eu fizer aquilo que ele me está a dizer, porque depois também nós passamos por essa parte, quem é dependente emocional passa por isso que é aquela fase em que tu acreditas que a culpa é toda tua e então uh, a outra pessoa está a dizer-te, uh, eu não consigo mais estar contigo. Qual é a mensagem que tu recebes? Comporta-te da maneira como ele acha que tu tens que te comportar. Só que já é tarde demais, porque tu não podes apagar dois anos, ok, dois anos também não foram, mas um ano e meio, que tu estás ali agarrada e dependente à outra pessoa. A pessoa. Se ela for saudável emocionalmente, ela não vai apagar isso. Agora, se ela for tóxica emocionalmente uh, e também ter comportamentos piores do que os teus, sim, ah, sim ela vai passar por cima sobre há as aqui, coisas são Há E uma nota que há pessoas. Uh, isto hoje estamos a, nem estamos aí pelo menos. Já vamos lá. Sim, sim. Há aqui uma nota que eu acho que, é, que era importante dizer: é que há pessoas que se alimentam deste tipo de relações. Completamente. Ou seja, que se tivessem uma Ana, essa Ana, que já com certeza, pelo que percebemos, já não existe, mas que iriam uh, amar e viver dessa Ana, e ainda se possível, fechar a Ana mais em ser completamente, completamente dependente de si, não é? Completamente, completamente. Dela, neste caso. Completamente. completamente. E depois, a partir daí, eu estava a sofrer num estado em que, para os outros, era muito divertida, era, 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 era gira, era engraçada, mas por dentro eu estava a morrer aos poucos. Precisei de ter mesmo aquela capa para mostrar. Eu não estou mal, eu não estou nada uh, preocupada se tu estás aqui comigo ou não. Mas nas costas eu corria muito atrás dele. Na frente, não. Mas as minhas amigas não sabem nem metade das coisas que eu fiz, nem passei. Uma ou outra até sabem. Uh, Elas por acaso não estão a ver hoje? Vão, vão, ah, vão. Então. Mas agora já sabes. É. Vou por... Isto para... é só por isso, é só Não, por... Foi quando eu tinha 20, agora tenho Pro... 39 oh, e oh, está é a uma Já está uma crescida. Exatamente. Então, uh, o que é que acaba por acontecer? Por começo a perguntar a Deus, mas porquê é que eu me sinto tão infeliz? Eu tenho trabalho, eu sou inteligente, eu tenho amigos poderosos, poderosos no sentido sim, de, de, de grandes companhia, amigos, sim. companhia sim, sim, e partilha. Porquê é que eu estou infeliz? E sempre, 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 eu tenho 39 anos, sempre que eu faço esta pergunta a Deus, Ele dá uma resposta, tal e qual é esta bancada. Está aqui, é isto. Tu estás infeliz porque tu acreditas que a tua vida só vai ser completa porque tu gostas dele. E tem que ser Ele, não és tu. Isto mudou a minha vida completamente, porque aí fui procurar terapia. E a terapia, sim, salvou-me a vida. Porque a terapia mostrou-me que o facto de eu não ter sido ensinada em criança a valorizar-me, a gostar de mim. A entender com um relacionamento saudável só acontece quando tu tens um relacionamento saudável contigo e uhum, claro. sim salvou a minha vida uhum. só que depois uh, anos e anos a fazer terapia compreendendo isto faltava qualquer coisa que era ok eu sou eu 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 tenho o, o faco e o queijo na mão falta-me aqui a, a quem dar uhum. que era eu preciso fazer alguma coisa com a minha vida mas que eu sinta que estou a ser produtiva não em termos de dinheiro, porque eu tinha... Eu acho que queria profissões que, que muito dinheiro. impacto, não era? Não, era não, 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 não. Até nem era isso. Era, eu preciso de me sentir útil, mas comigo mesma. Porque eu estou aqui a trabalhar para os outros, estou aqui a fazer um trabalho, ganho muito dinheiro, mas parece que, tipo, eu estou a ser um robô. E o meu propósito de vida, que é acordar todos os dias e fazer da minha vida uma oportunidade para eu ser feliz, uhum. está a ser desperdiçado. Isto é duro porque há muita gente que está à procura de trabalho e tudo mais, compreendo isso. Mas o facto de nós levantarmos todas as manhãs para fazer um trabalho não significa que nós fizemos a ser produtivas, pelo menos a nível emocional, não. Eu precisava disso. De sentir que fazia alguma coisa para si, mim uma... para os outros. Exatamente. Sim. Não, para os outros veio depois. Para os outros entendi, ah, isto é para isto não, é... não tem só a ver comigo, tem a ver com os outros. Então, como é que se a trabalhar o projeto? Primeiro fui eu e depois aí sim. Mais uma vez perguntei a Deus, mas o que é que eu a fazer? Ganhar dinheiro, não estou a investir o meu dinheiro em mim, não estou a perceber, o que é que é para fazer? Surgiu a ideia, ou fazes de maquilhagem ou vais fazer o curso de coaching. Disse à minha mãe. Ai, ah, está dinheiro. Coaching. É que a maquilhagem não dá, coaching dá dinheiro. E eu, dá, porque eu já segui alguns coaches, já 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 via mais ou menos aquilo que, que eles faziam. Eu disse, não, dar, dar dinheiro dá. O meu namorado na altura, ah, eu não te vejo a estudar tanto. Já era outro. Já, já. Uh, não te vejo a estudar tanto, a fazer isso tudo e não. E eu. Aquilo fez-me um clique. Tipo, mas eu estou a perguntar às outras pessoas o que é que eu preciso para fazer? Porque eu, porque eu dizia: olha, estou indecisa entre o coaching e a maquilhagem. porque é que eu estou a perguntar a pessoas que não foi com elas que Deus falou, não foi com elas que Deus disse: olha, o teu caminho é aqui, porque que é que eu estou a dar-lhes a, a, a uma decisão tão importante que vai ficar durante hum. muito tempo? nas mãos delas e não nas minhas. E a resposta veio, tem que ser o coaching. Pronto, então ficou três fazer anos aquilo. de formação, Sim. A, a, a estudar, a perceber, a compreender, afinal, isto não é só chegar aqui a fazer umas perguntas, é muito mais intenso do que isso, é entender que preciso criar uma metodologia para o que eu quero fazer, porque se eu quero trabalhar como coach de relacionamentos, a forma como eu vejo outros profissionais a trabalharem para mim não faz sentido, preciso daqui implementar outras coisas. Então comecei a implementar eu queria criar e a criar o um amor Para si fazia sentido, não é? E então surge a marafada do amor próprio. Exatamente. Para já, marafada, o que é que isto quer dizer? Marafada é um termo algarvio que é hum, intensa, dura. E então eu sempre tive esse lado. E depois tenho o lado mais sensível, que é a minha essência feminina. Sim. Uh, o lado mais carinhoso. Tinha que combinar estes dois. Por... fada do amor próprio. Porque o meu trabalho é, é, é feito assim, da minha sensibilidade e da minha intuição, mas também do meu lado intenso, do meu lado persistente, do meu lado que está ali. E foi fácil, uh, Ana, começar aqui este projeto, empreender, no fundo torna-se uma empreendedora, não é? É um projeto que é seu, se resulta, resulta uau, se não resulta, uh, é uma chatice. <laughs> Eu acho que. Fácil não foi, também não vou mentir a dizer que foi fácil, fácil não foi, mas foi tão. Foi fluido, porque eu tirei o curso em três anos, assustou-me, está feito, e agora vamos fazer. Porque eu tirava o curso e trabalhava, uhum. assustou-me, está feito, e agora vamos fazer o quê? Uh, vamos trabalhar, mas como é que a gente vai trabalhar? Bom, agora para trabalhar tens que, tens que te colocar no mercado, como é que tu vais fazer isso? É, mas eu tenho trabalho. Será que ainda está na hora? Dois meses depois, pandemia, fecha tudo. Pronto. É o que eu digo, a pandemia decidiu a vida a muita gente. Por isso é que eu digo: eu não posso falar mal da pandemia, eu, a minha experiência pessoal. Não posso falar mal, porque a pandemia a mim abriu-me portas para eu hoje estar aqui. Sim. Então, a Marafada do Amor Próprio foi criada no dia 14 de fevereiro de 2020. Que engraçado, num dia é, dos namorados. No dia dos namorados. E na noite de 13 de abril, eu disse: ok. Sim. Dia 15 de Abril eu vou abrir a página, já chega. Sim. Tipo, a pandemia já se tinham passado dois meses, estou aqui a fazer o quê? Ver séries só? Ok, tudo o que é para ver já está já visto, bora. Não fui com medo, mas também não tinha noção para o que é que ia. Não tinha a mínima noção. Eu pensava que era abrir uma página, ok, vamos aqui partilhar umas dicas de amor próprio, Confesso que, que isto é mesmo verdade. Tinha uma imensa vontade que as pessoas soubessem qual fosse o meu trabalho. Não tinha era a noção que ia ser tão rápido assim. Uhum. Depois, bora, vamos fazer lives porque na altura era, era aquilo o que eu queria fazer e começo a entender que eu adoro isto. Live, atrás live, atrás live, atrás live, começa a falar. Falar, falar, falar. E com pessoas super interessantes. Eu, eu agora não, já não posso fazer tanto porque o meu trabalho... E a minha disponibilidade também agora é outra. Nós evoluímos também claro, na vida, claro, podemos estar sempre a fazer as mesmas sim. coisas. Mas eu vou ver uh, uh, em 2020, as, as lives que eu tive, a inexperiência, e eram conversas cruas nuas, mas eram verdadeiras. Que na altura era tudo aquilo que eu precisava, as pessoas gostavam e ainda ajudava outras pessoas como muito me ajudou a mim. E como ainda hoje os seus vídeos, na realidade, nas suas redes sociais aqui na sua página, têm este objetivo de melhorar os relacionamentos, sejam amorosos, profissionais, familiares. Muito bem. E então, aqui o amor próprio, só porque temos que entrar aqui no nosso tema, vamos ter aqui também algumas fotos suas a passar enquanto falamos, porque é que é a importância do amor próprio e de que maneira que o amor próprio está relacionado com esta banalização da sexualidade da mulher? Por exemplo, hum, há muitas mulheres que hoje em dia acreditam verdadeiramente que a forma como elas uh, se apresentam fisicamente é suficiente. Que é aquele cartão de visita e acabou. Uhum. Que um homem vai gostar, uh, o, o, o trabalho vai ser logo absolutamente contratado se ela estiver vestida daquela forma. Não é suficiente. Que é o tal estereótipo, não é? que é exatamente este este risco da banalização da sexualidade, é que é um estereótipo. Isto está certo? Isto está errado? Isto tem que ser assim? Isto não pode ser assim? Completamente. E o que é que acaba por fazer? Nós hoje em dia vivemos numa numa era em que óbvio a imagem é muito importante. Nós estamos muito expostas, nós estamos muito expostos. Esta também é a realidade, não podemos negar. Mas não é tudo, porque aquilo que nós vemos são imagens, são fotos, são vídeos. Facilmente são adulterados, facilmente são editados e aquilo não corresponde à realidade pura, nua e crua. Mas nós corremos tanto atrás da aprovação que usamos a nossa imagem como se eu tiver a maquilhagem perfeita, se eu tiver uh, um, o sapato perfeito, se eu tiver a roupa perfeita, vão gostar mais de mim. Não, vamos gostar mais é da foto ou do vídeo, não é de ti. Então a mulher acredita verdadeiramente que Uh, vestindo uma roupa mais provocante, uh, uh, tendo uma maquilhagem mais saliente, uh, tendo um comportamento corporal muito mais uh, aberto, convidativo fisicamente, que ela vai ser mais gostada. Até pode ser, mas não vai ser apreciada, nem aprovada, nem validada. E até a mulher compreender isto, vai um caminho muito distante entre o amor que os outros têm por mim e o meu amor próprio. Eu não vou. Não, não vamos enganar aqui ninguém. Nós vestimos-nos muitas vezes, sim. Um, vou sair, vou a um jantar, quero que os meus amigos apreciem a minha roupa? Quero. Quero que alugem o meu penteado? Quero. Isto é mau. De todo. Não é, pode ser. ser. Também porque a pessoa se quer sentir bem, não é? Por exemplo, eu, eu digo isto muitas vezes estar aqui. Bem para o próximo. Exato. Né? Para o próximo e para, para adequada à situação, não é? Eu digo muitas vezes aqui, eu não sou a fã da maquilhagem e dos cabelos. Não sou essa pessoa. Pronto. Uh, não gosto de andar por aí toda maltrapilha, mas não sou essa pessoa. Claramente, eu não posso vir para aqui sem me maquilhar, porque, valha-me Deus, ninguém merece, não é? É só... é só por causa de vocês aí desse lado. Mas não faz disso que eu faça isto por causa dos outros. Na realidade, eu entendo que eu faço por causa de mim, porque eu quero. Parecer é. bem, não é? Portanto, lá está, é isso que estás a dizer. Não faz mal se a pessoa vai a um jantar, vai a um casamento, vai aqui e quer estar no seu melhor para se sentir bem. E está, está correto. Tudo certo. Não, é? Sim. não está certo. É só fazer por causa dos outros. É quando eu dependo da opinião dos outros para sair de casa. Exatamente. Porque aqui... Não depende. <laughs> quando eu visto não. aquelas cores que eu digo, isto fica giro, Yalas. Uh, eu disse, ali na televisão vai correr bem Às vezes não corre, mas eu estou a mesmo Que é, porque é para ti, é para ti. Aí está. Ora, aí está Não há mal nenhum nós queremos vestir-nos Para que os outros digam Mas às vezes bonita. também pergunto a opinião só para, dizer, só para não pensarem que eu sou louca às vezes me pergunto, Isto fica bem ou não? Porque não estou muito confiante Quando não estou confiante também gosto da opinião dos outros Porque há dias é que não estamos sempre tão confiantes Exatamente, e eu acho que saber viver isto E é isto que a gente quer no fundo aqui transmitir Não é, Ana? Que é a pessoa estando bem consigo própria, uh, respeitando-se. Porque eu, uh, nós falamos muito de amor próprio e eu penso muito que às vezes as pessoas não se respeitam a elas próprias. Como a Ana respeitou os seus limites de eu já não consigo mais estar aqui. Uh, e é preciso coragem para nos respeitarmos a nós. É, mu é preciso muita coragem. Porque... Respeitando os outros sempre. mas nós... Respeitando a nós também. Lá está. Respeita-te a ti primeiro. Vais conseguir respeitar sempre os outros. Porque nós somos ensinados que não, não, respeita. Ainda no outro dia tive esta conversa com o meu namorado. Ah, a nossa geração respeitava sempre os mais velhos. A geração de hoje não respeita os mais velhos. E eu disse até que ponto é que nós respeitávamos os mais velhos? Ou tínhamos medo deles? Exatamente. São duas coisas completamente diferentes. Sim, hoje em dia, a nossa geração, é muito difícil eu ver uma pessoa da minha idade maltratar um mais velho. É muito difícil, mas não quer dizer que não exista. Mas o que eu noto é, nós tínhamos medo. Tu nem abrias a boca se o teu pai virasse para, mim, virasse para ti e dissesse ai tico lá fora, digas ou faças qualquer coisa que eu já te disse para tu não fazeres. Era um olhar. E eu ouço muita gente a dizer isto. Um olhar ai, matador ai, <laughs> ai, os meus pais a mim bateram e eu não, não. E eu sobrevivi. A que custo? Porque nós acreditamos muito a, a minha geração do, a, dos 40 um, yeah. é. acha que não é a minha, não é? Ou acha que eu sou muito mais velha ou mais nova? É, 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 até, é. Eu até dei aqui. Eu mudei, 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 é até me dei de. Porque, porque eu estou já, já há já porque dito isto, eu não estava a perceber a minha geração, a minha geração. Não, eu falo porque. Agora ah, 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 tem ninguém. Me dá há 39 anos, eu faço questão. Pois não, eu acho que não, ninguém lhe dá 39 anos. Pois, eu também acho que pois não tenho essa idade também fisicamente. Exatamente, não se alguém. Se se enganou. Mãe, Exato, exatamente. Não é ah. E a nossa geração tinha muito medo dos mais velhos. Confundiram isso é com respeito. É, agora, repare, a geração de hoje, quem é que criou a geração de hoje? Fomos nós. Então, se nós tínhamos tanto respeito pelos mais velhos, que é que a geração de hoje não tem? Nós não tínhamos respeito, nós tínhamos era medo. E hoje em dia que nós vivemos numa liberdade, uma, numa expansividade em que tudo está ao, ao, à distância de um clique. Uhum. É rápido, a comida vem, o, o dinheiro, uma transferência, um, os, os sites de, de, de encontros, tudo está à distância de um é clique, não é? óbvio. Nós temos a, aquela, aquela necessidade da rapidez, por isso é que nós não prestamos muito presentes, por isso é que nós não paramos. Então, não vivemos na realidade. Exatamente. Vivemos muito a realidade que gostaríamos de ter. E voltando aqui ao assunto do amor próprio, há muitas pessoas que não se respeitam, não se amam, porque precisam de viver aliás, acreditam que têm que viver a realidade que gostariam de ter, que está aqui na cabeça. Na verdade, não é essa. E esta é uma das maiores dificuldades do ser humano, aceitar. Tu só consegues mudar a tua realidade quando tu a aceitas. Ninguém vai curar uma ferida se não uh, reconhecer. Está aqui, cortei-me. Como é que vais melhorar, o, como é que vais pôr um creme, um penso, tomar um comprimido, seja o que for, para tu curares a ferida se tu não admites que tens? É igual só vai ficar pior normalmente completamente infeta, faz uma bolinha como é uma ferida que eu não desinfetei aqui fiquei com uma bolinha um porque à volta daquilo tudo o meu corpo expoliu aquela sujidade que eu não desinfetei de <laughs> uh, mas é isso que o nosso corpo também faz e as nossas emoções também fazem às vezes fazem ali um, um uma coisa que mas não é natural mas é muito é importante até ter referido isso porque é que não, não colocou nada aí vejo o espaço em que é, cotovelo quase ninguém vê não, ah, não, tá eu, parte, não, ele? não, eu não, eu, é muito fácil, eu não coloquei nada ali porque eu espalhei-me todo ao comprido <laughs> e já tinha passado uma hora e tal e eu sempre tive pânico de desinfeções porque eram com a água oxigenada, porque se é da geração dos 40 eu também sou e havia água oxigenada ardia. que ardia, ardia e quando eu cheguei eu já tinha... Eu sei que o que aperta a segura lá dizia a minha avó. Uh, eu já tinha passado por água e não sei quê, e então desinfeitei assim e aqui estava um bocadinho pior e não deixei desinfetarem mesmo como era suposto. Aliás, eu deveria ter ido ao, ao centro. De Mas saúde. nós mulheres fazemos muito então, isso. Então não deixei, não deixei, não deixei, e então aqui fiquei. Agora, ao fim destes anos todos, ao fim de pai e 20 anos, a coisa já, a bolinha já se diluiu no, nas peles. Mas, <laughs> Mas fiquei, fiquei faz... mesmo com uma coisa assim. Mas nós mulheres fazemos muito isso. Nós deixamos uh, as feridas que realmente temos que curar. Não, isso daqui a bocado já passa. Porque desinfetar dói. Pegar naquilo e olhar para aquilo dói, não é? Só que o que é que é pior? Viver com a dor constantemente ou curar aquela dor dói naquele momento, mas vai passar. O uh, que é eu... que dói mais? Pois, não <laughs> sei. Eu na altura achei que não queria viver um momento da dor. Mas pronto, ninguém quer. Emoções. Ninguém <laughs> quer. E principalmente nos nossos 20 anos, nós acreditamos que. A dor é uma coisa que isto não interessa para nada, mas para que falar sobre isso? Não, isto aqui a bocado vai ah, passar. Curte-se um bocadinho e passa. É, e depois os traumas carregam-se para, para o resto da vida. Lá está. Porquê que a maior parte das mulheres hoje uh, bana, e não estou a falar de, das pessoas que banalizam as mulheres, hoje quero falar mesmo das, da, próprias, das mulheres próprias mulheres que que banalizam-se. Com a sua atitude e com a sua posição em relação a si e aos outros se banalizam a si próprias. Tal e né? qual. Quero falar sobre isso porque é muito importante que as mulheres saibam que são seres absolutamente poderosos. Nós temos uma coisa que é fundamental para a nossa essência feminina intuição. Nós sentimos, ela está lá. E a intuição é aquela que te diz, vai pela esquerda porque vai-te trazer paz. Mas a direita depois está-te a dar a lógica e está-te a dizer, eu acho que se tu fosses pela direita, se calhar tu ias conseguir controlar mais, se calhar tu ias ter mais noção, se calhar tu ias estar mais ali em cima. E a tua intuição está-te a dizer, vai pela esquerda, confia que vai acontecer e vais aprender. Mas como é que Mas... a pessoa sabe o que é que é, qual é que é a sua intuição certa? A intuição traz paz, não te traz dúvidas nem medos. Qualquer decisão que tu precisas de tomar, para, para e, para e reflete, leva, leva cinco minutos a pensar naquilo, vai-te trazer paz. Se te trouxer dúvidas, medos, incertezas, não é por aí. Então quando deixou a sua, a sua faculdade, não teve medo nem incerteza? Incerteza não, medo de deixar a faculdade não, tinha medo era dos meus pais, a reação, <laughs> <Não>. exatamente, <laughs> agora medo não, da caixa porrada. Eu costumo dizer que não. eu costumo dizer que eu fui à faculdade para fazer duas coisas: aprender realmente o que é que eu não queria fazer e foi fundamental para eu saber o que é que eu quero fazer e fazer amizades que eu carrego hoje para a vida. Que aos 15 anos são importantes, mas a partir dos 18 tem outro peso, tem outra maturidade. Então, voltando aqui ao nosso tema, estamos sempre a fugir dele, mas <laughs> Como é que há aqui muito, uh, uma das consequências desta banalização da sexualidade da mulher é de fazer da mulher objeto. Exatamente. É? Que foi uma coisa contra a qual se tem lutado, mas que na realidade parece que agora com as redes sociais parece que estamos a voltar ou até algo bastante pior. Tal e qual. Uh, como é que se pode combater isto? O que é que nos quer falar sobre isto? Sobre esta objetificação, esta, aquilo que estava a falar de eu vejo a outra com os lábios assim, eu também quero ter os lábios assim, eu também quero ter. Por acaso vi um vídeo super giro sobre isso ontem? É muito importante que a mulher se coloque num lugar de uh, o que eu vou fazer uh, é para mim ou é para que os outros me digam estás bonita, gosto, uh, uh, aprovo. É muito importante que a mulher se coloque a esta questão, porque a partir do momento em que ela perceber, não, isto é para os outros. Isto eu vou colocar os lábios mais grossos, porque uh, eu nem sei se. Está na moda. Que está na moda, porque Nós seguimos todas as modas. Se é uma moda, é porque toda a gente faz. Toda a gente faz é porque é bom. O que é mentira. Sim, sim. É completamente mentira. Pode estar na moda, mas não pode ser bom para ti. Sim, sim. E não tem que ser. Já, até porque se todos gostássemos de uma coisa o que é que seria da outra sim, sim, não é? então é muito importante que a mulher também entenda uma coisa ela colocar-se de uma forma em que porque eu ouço muito este discurso não, mas eu sou livre, eu sou independente eu posso fazer exatamente. o que eu quiser e, e eu acho que foi esta liberdade quase fizemos aqui uma pescadinha de rabo na boca Uh, não sei que sabem, não é? Que andámos aqui para o mesmo <laughs> sítio que foi. Saímos de eu não sou um objeto, eu sou livre, eu posso fazer o que eu quiser, eu posso não usar a Setiã e para a rua, eu posso fazer não sei o quê, e agora pode-se tanto que acabamos a ficar aqui no objeto outra vez e a ser ali uh... é que nós parece perdemos, que perdemos em vez de ganhar. Nós perdemos muito tempo a lutar. Nós, em vez de investirmos em nós mulheres, estamos sempre, como você disse, estamos sempre a combater alguém. Sim. Caramba, são anos e anos e anos e anos de cansaço em cima. <laughs> Ninguém aguenta tanta luta. Nós não investimos o tempo para entender o que é que me faz feliz a mim, o que é que eu posso contribuir para a minha felicidade e que, partilhando, isto, partilhando o meu caminho, vou atrair pessoas que também queiram da mesma coisa. Não, eu vi a sua, uh, o seu post, eu vou lá, vou-lhe vou mostrar a ela que ela está errada. Vou lá, ela é mulher, ela não está é bem assim. Isto não, não, ela tem que saber a minha opinião para quê? a opinião, de... a nossa opinião é única e puricamente baseada na nossa experiência de vida. E é a nossa opinião. E é a nossa qual opinião. A nossa opinião não pode mudar alguém. Pode fazer com que a pessoa abra a energia, a mente e veja, ah, eu nunca tinha visto as coisas por esse lado. Investigar mais, pensar mais. Só que nós mulheres perdemos muito tempo a compararmos umas com as outras. A querer ultrapassarmos umas às outras e principalmente a lutar contra o quê? Ser mulher é uma das coisas mais maravilhosas que existe para quem é mulher, mas também é uma das coisas mais desafiantes que existe ao ser mulher. Nós temos que nos preocupar com a menstruação, nós temos que nos preocupar com a celulite, nós temos que nos preocupar com a barriga, com, a, com o peito, com o rabo, com o lábio. Com... Ser mulher não é fácil. Ah, pois a é. manutenção e ainda não existe. pôs aí os eu filhos não, não, não. e a casa, casa não, não, e o marido. Era era porque e eu já comecei e pelo e básico. E, eu já e o eu emprego. Eu já comecei <laughs> pelo básico, pelo básico. De pelo nós, nós. Na realidade começou por nós. E então uh, ainda vamos colocar mais. Não, ela não pode ter mais likes do que eu, ela não pode ter mais vídeos do que eu, ela não pode ter mais clientes do que eu, ela não pode estar mais bem vestida do que eu. O que é que nós ganhamos com isto? Estamos a trabalhar, estamos, estás ali, tens a agenda ocupadíssima porque tens que superar a outra mulher. Não podes ajudar porque não, estou preocupada comigo, eu não posso é dar aos outros. Nós estamos ali ocupadas a trabalhar, só não estamos é ocupadas a progredir e a ser felizes. E enquanto a mulher não entender que precisa parar de lutar, e começar a investir o tempo dela, a energia dela, o dinheiro dela para as coisas em que ela sabe que é o melhor para ela. Não, vamos ter mulheres a, a colocarem-se em patamares em que a colocar uma roupa mais provocante nas redes sociais e ter sem gostos do que colocar uma. Isto é, isto é o primeiro exemplo que me veio, uma reflexão Não tem piada nenhuma. Não tem piada nenhuma. Porque aquilo vai ter o quê? 10 gostos? Ai não, estou isso verem o meu corpo, vão mandar mensagens, o que é que isso vai fazer? Isto vai aumentar o meu ego. -stem. Tá bom, afinal. Só que estás sozinha. Estás sempre ao telefone. Eu não sei se vocês já viram, mas eu, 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 eu vejo muitas, a maior parte das pessoas hoje em dia estão sempre ao telefone. Querem estar atualizadas, querem estar a, a, a par das coisas Inicadas, de é? tudo o que é que está a acontecer. Mas quem realmente pode, pode dizer que está feliz e é feliz? Há muitas pessoas que eu conheço que estão felizes, estão felizes naquele momento. Mas Ser não, são felizes, felizes são duas coisas completamente diferentes. Ser feliz é quando se fecha a porta do quarto, como eu costumo dizer. E vai-se deitar na agora de agora, agora já é diferente, porque a porta do quarto agora já é partilhada. Mas eu antes, quando dizia isto, era tipo quando eu me fechava no meu quarto, é naquele espaço qual, tipo santuário em que ninguém entrava. Realmente já não sei o que é isto há muito tempo. <laughs> Bem, mas e que eu dizia? Quando se fecha a porta do quarto e estamos ali só nós e os nossos pensamentos e o escuro ou a, a claridade conforme, aí é que nós sabemos. E tens orgulho sim. quando estás a pensar e tens orgulho. Sim. E pensas, não, isto hoje foi um dia bom, Exatamente. pronto, no não que estás companhia. sempre em culpa. Sim. Deveria ter feito, sim, sim. deveria ter dito, deveria ter ido, e em vez de estar sempre em culpa, não assumes a tua responsabilidade. Nos relacionamentos, este é o fator número um. E, estatisticamente, eu consigo dizer isto porque estou a falar em relação ao meu trabalho. Estatisticamente, este é o problema número um pelo qual todos os relacionamentos dão errado e as pessoas têm muita dificuldade em se relacionar. As pessoas não assumem a sua responsabilidade nos seus atos. A culpa é sempre do outro. O outro é que poderia ter feito diferente, senão eu não tinha dito aquilo. O outro é que poderia ter-me ter -me feito as coisas de outra forma, senão eu não ia por ali. E não consegues assumir a tua própria responsabilidade. E é por isso que, que eu sinto que se as pessoas começassem a olhar para elas, só para elas, em vez de estar sempre, sempre à procura que o outro faça, que o outro diga, que o outro vá, elas iriam ser muito melhores. E só aqui, porque vamos andando aqui rapidamente para o final, mas hum, duas, vá aqui duas vertentes que eu acho que foi este que falou. Uh, que podem ajudar a, com a combater esta banalização da sexualidade da mulher são a educação, portanto, a pessoa é investir em si, e o empoderamento. Quer nos falar um bocadinho sobre isto? Como é que se pode fazer isto? Como é que ajuda aqui os seus clientes, as suas pessoas? Todo mundo devia fazer terapia todo mundo devia-se fazer todo terapia, do mundo, todo mundo. Ter, ter estar cheio a sua agenda de mera bo... não, não, não a brincar, não, mas sim, nem verdade. só comigo, sim, nem sim, só, só comigo, porque eu por, a por consigo, exemplo, eu experimentei, mas, sim, mas obrigada também, <laughs> exato, se for consigo, melhor, não é verdade, agora, já agora, é muito sim, melhor. porque eu experimentei quatro tipos de terapias e todas elas funcionaram para mim, há uma que eu guardo com muito carinho no meu coração que até hoje quando Sinto a necessidade, lembro-me dos exercícios e se calhar é aquela que eu mais aplico em mim. Mas todo, todo mundo devia fazer terapia e nem sempre todos os terapeutas vão ter a resposta, mas algum vai ter. Algum algum terapeuta vai ter. Não conheço ninguém que faça 20 terapias e que numa não tenha tido uma, uma tomada de consciência que ela possa dizer: Ah, ok, afinal é isto, não existe. Então todo mundo devia fazer terapia para descobrir o quê? Que tudo aquilo que nos foi ensinado em criança. Tudo aquilo que nós vivemos em criança tem traumas, deixou traumas. Não há ninguém que tenha tido uma infância 100% feliz. Não há ninguém que tenha tido uma infância absolutamente 100% eficaz e que não deixe nenhuma um, abertura para que haja um comportamento que não seja bom. Não há ninguém. A nossa infância condiciona-nos muito. Porque, primeiro, a nossa geração. <laughs> Eu não sou da vossa geração, só para Opa, é sério. mas pronto, a nossa mas é bom, obrigado por me incluírem, que eu acho que agora temos que fazer uma televisão, é, tudo, tem que ser inclusivo, não é? Pronto, obrigado por me incluírem na vossa geração, estou animada. Exatamente, a nossa geração viveu traumas muito profundos, em que nós não podíamos falar sobre isso. Sim. Há muita coisa que nos faziam em que era respeito, tens que respeitar os mais velhos, tens que fazer isto, tens que fazer aquilo, mas ninguém respeitava as crianças. Sim. e nós crescemos com aquela ideia que temos que só obedecer eu sei de onde é que atrai a minha dependência emocional porque o facto de és mulher és menina tens que uh, vestir -te desta forma tens que comportar te desta forma condiciona a que eu tenha que fazer tudo para o outro gostar de mim uhum. e nada para eu gostar é tudo para o outro gostar de mim então todo mundo devia fazer terapia para todo mundo entender que quando não te consegues relacionar com alguém Imagina, namoraste com cinco pessoas, estiveste em cinco empregos. Desses cinco empregos foste sempre despedida. Destes cinco relacionamentos, nunca nenhum deu certo. Ah, os homens não prestam, ah, eu tenho o dedo podre, no meu trabalho nunca ninguém Ai, me Ah, compre... o dedo podre, essa do dedo podre é muito... <laughs> Sim. Tenho dedo podre para escolher homens, no meu trabalho nunca ninguém me compreendia. Há um fator denominador comum. Nos teus cinco empregos e nos teus cinco relacionamentos, tu Olha para ti. Ah, mas e só eu é que tenho que olhar para mim? A Ana só fala eu? sempre comigo assim. <laughs> a pessoa <vai> até dizer. <laughs> não, meus queridos, nunca falei quantos relacionamentos tive, mas não chegaram assim. Lamentavelmente. Não é para mim. Às vezes só dois basta. Ah, sim, é isso, brato. Às vezes só dois basta. Mas precisas de olhar para ti e parar de dizer: ah, mas só eu é que tenho que olhar para mim. Se tu queres ser feliz e atrair as pessoas certas, porque tu já é. não vais voltar para esses empregos nem para essas pessoas. Exatamente, então a pessoa tem que entender que é em si que começa, em estar bem consigo, em ter aqui a autoestima e lá está, é esta parte da educação, de se conhecer, uh, até de ganhar ferramentas para poder fazer alguma coisa que goste mais, não é? Que, que lhe atrai. E o empoderamento, o tal empoderamento que se fala tanto, o empoderamento feminino. Uh, mas que não é um empoderamento de pisar os outros, nem, nem nada. É uma coisa sua, pessoal. O empoderamento eu costumo reduzir nesta forma. Trata-te como um artigo de luxo. Nem toda a gente ah, tem acesso... É verdade. Cláudia, gostamos desta frase, não gostamos? <laughs> Trata-te como um artigo de luxo. Eu não de que... temos todos <laughs> acesso a um artigo Não temos todos acesso a um artigo de luxo quando acordamos de manhã e pensamos, ok, hoje eu vou querer ter aquilo. Mesmo as suas milionárias, elas precisam de ligar para alguém, elas precisam de dizer aquilo que querem, nada está ali pronto à nossa espera. E as mulheres que acham que os homens hum, vão se relacionar com elas só por causa do corpo, precisam de entender que tudo certo, podes pôr uma foto em que estás muito mais despida nas suas redes sociais, vais atrair um monte de gostos, vão te convidar para ir tomar café para jantar, mas o que esses homens vão estar interessados é sexo. Só não te admires depois que depois do sexo eles não te liguem mais ou não te liguem com tanta frequência antes de o terem. Porque as mulheres acreditam que depois do sexo, porque nós homens e mulheres temos formas muito diferentes de diferentes, olhar de ver as para coisas. o sexo. Sim. Nós mulheres envolvemos emocionalmente, os homens envolvem-se muito fisicamente. De uma maneira geral, vamos aqui que Não, dizer estamos porque, a generalizar sim, porque cada pessoa é a nós cada somos pessoa. todos iguais. Sim. Mas é importante que as mulheres que se auto-banalizam entendam que uh, não é o corpo que vai fazer com que o homem e se que valem muito mais que isso, não é? O valor só está uh, na cabeça de qualquer um, porque eu posso dar valor a, a, uma, a um euro e a outra pessoa pode dar valor a 10 mil euros. Só que a diferença é: se eu tratar esse 1 um euro de uma forma rara e preciosa, é completamente diferente de eu tratar 10 mil euros que eu acho que eu vou conseguir sempre. Uhum. Nós temos é que entender: todos nós temos uma coisinha que ninguém tem. Nós. Sim, exatamente. Ninguém é igual a ninguém aqui. Exatamente. Então, se ele pôs 10 mil gostos na minha foto e mandou-me mensagem, vai tomar café, é o normal, isso é bom, vocês têm que se conhecer. Não quer dizer é que ele vá se relacionar contigo, ter filhos, casar, porque no fundo, no fundo, quando uma mulher se auto-banaliza demais nas redes sociais, mostra sim que ela é independente. A rede é dela. A rede é dela e está no seu direito de o fazer. O que é demais é que mostra aqui um excesso de uma falta gigantesca emocional. Tudo aquilo que é demais mostra uma falta de excesso emocional. Falta de, de, equilíbrio. Falta de... equilíbrio. Equilíbrio, amor, carinho, atenção, amor próprio, respeito, interpretação. Porque hoje eu tenho a certeza que eu vou estar a dizer isto e há muita gente que vai interpretar isto de uma forma claro. que não lhe convém, então Mas não ia pensar. Depois então... o assunto era quente e polémico. Exatamente. Uh, Ana foi... Falo, como é que a podem contactar e para quê? temos aqui um minuto, provavelmente, para dizer. -te. O Instagram, Marafada do Amor Próprio. Estão lá todos os meus contactos, e-mail, telefone, uh, WhatsApp, mensagens privadas também pelo, WhatsApp, pelo Instagram. Então, Marafada do Amor Próprio. Está lá tudo. E para quê? O que é que, como é que acompanha, que tipo de pessoas é que acompanha? Uh, Qualquer é que pessoa aplicar. que queira trabalhar nela mesma, ser feliz, aprender muito mais sobre ela, uh, compreender que há coisas que ela está a fazer, mas que é que isto não dá certo? Insistirem numa receita que dá errada, essas pessoas são os tipo de pessoas que têm que vir trabalhar comigo. E homens, mulheres? Homens, mulheres, casais. E casais também. Casais também. E este acompanhamento é feito online ou presencial? Neste momento é só online. Portanto, quer dizer que podem estar em qualquer parte do mundo onde nos estejam a ver, não é? Nós aqui através do YouTube chegamos a toda a parte Completamente. Do mundo. podem contactá-la e entrar em Porque eu trabalho com cinco clientes em cinco, com cinco clientes, com cinco países diferentes em todo o mundo. China, Pronto. Estados Unidos, maioritariamente aqui na Europa, mas também Cabo Verde, Angola, por isso. Portanto, é, é só falarem consigo. Ana, foi um gosto de conhecê-la. Obrigada. E nem conhecemos assim tanto. Só <laughs> ouvimos, ouvimos. Ana, tem aqui uma, uma casa, sabemos que também faz parte da nossa casa das manhãs, sim, mas quando sim, lhe sim. apetecer vir à tarde uh, que esteja muito frio de manhã, vem cá ter mais connosco. Um <risos> um <risos> Está bem? Gente, Ana, fui muito, muito bem recebida e muito obrigada. Muito a obrigada, Muito obrigada Boa. a nós. E, olha, foi um tema quente e polémico, mas eu acho que ficou Bem, muita coisa dita. Muita coisa dita. Eu avisei, eu avisei. Eu é sou amiga, eu aviso, eu aviso. Portanto, olha... De Cláudia, vocês deviam ver a cara... Eu acho que não vem a cara da Cláudia de perto, que é tão boa. Aqueles olhos, quando ela abre assim os olhos, é tão bom. Quando ela já... É assim mesmo. Pode ver nada. Não pode ver nada. É assim, é assim mesmo. Olha, eu acho que ficaram aqui muitos conselhos espetaculares. Muitas dicas que podem doer um bocadinho a algumas pessoas, mas que eu acho que são mesmo fantásticas, e que é aquela velha máxima de se eu não gostar de mim, quem, quem é que gostará. vai gostar? Gostará, quem é que vai gostar? Exatamente. Quem, vai quem é que vai gostar? É que Exatamente. Acho, queria um ditado mesmo. É. Exato. Se eu disser isto todos os dias, passa a ser assim, certo. Portanto, um, se goste de si, uh, não se venda barato. E olho, gostei olha. também desta frase que vai ficar: trate se como um artigo de luxo. E quando a Cláudia não me tratar tão bem, eu vou dizer... Olha, lá, só, é olha só, olha <laughs> só, tem razão de queixa. Voltamos no próximo programa. Ah, voltamos, pelas 15 horas, não perca. Tchau, tchau. Tchau, partem-se bem.